Um ato da mesa diretora da Câmara dos Deputados modifica a utilização do ponto eletrônico para o registro de frequência dos servidores da casa e altera a jornada de trabalho dos funcionários. Para sanar dúvidas, a diretoria da casa convidou o Sindilegis, as associações e os servidores. O auditório Nereu Ramos da Câmara dos Deputados ficou lotado. Cerca de 400 servidores e representantes de associações se reuniram para debaterem sobre o ato da mesa diretora número 90 de 2013. A medida estabelece o uso de ponto eletrônico para registro de frequência dos funcionários da casa e altera a jornada de trabalho. A diretora adjunta da Câmara, Cássia Botelho, o diretor de Recursos Humanos, Rogério Ventura, e o diretor do Departamento de Pessoal, Milton Pereira, participaram da reunião. O presidente do Sindilegis, Newton Paixão, disse que o controle de horário dos servidores sempre existiu e ressaltou que o sindicato vai intervir para que a Câmara adote o melhor modelo para todos. Várias questões foram respondidas, mas ainda há muitas dúvidas. Mas como nós estamos numa fase de amadurecimento para fazer uma portaria que será exarada pelo diretor-geral, que está abrindo as portas a todos os servidores, aos sindicatos, às associações, nós temos convicção de que nós podemos efetivamente colaborar para que haja uma boa regulamentação que atenda às peculiaridades de cada setor da Câmara dos Deputados. De acordo com a decisão da mesa diretora, os servidores poderão optar por uma jornada de 7 horas ininterruptas, no total de 35 horas semanais, ou por 8 horas diárias, com intervalo para almoço, o que deve representar 40 horas por semana. O funcionário só terá direito a banco de horas depois de cumprir uma jornada superior a 40 horas semanais. Além disso, o serviço extraordinário será limitado a 2 horas por dia. Segundo Cássia Botelho, a nova regra deve começar a valer em maio. Para o servidor José Machado, mais conhecido como Machadinho, as medidas precisam ser revistas pela casa. Eu, pessoalmente, acho que nós estamos regredindo, porque em plena era da tecnologia, nós deveríamos olhar para o ser humano e não simplesmente fazer com que ele seja controlado pela máquina. Eu acho que isso é uma forma que para a humanidade não é correta, né? A máquina não pode controlar o homem, a máquina tem que ajudar o homem.